Aprovado em medicina pela UFSC, Bruno Eduardo de Maté esbanja sorrisos de felicidade pela conquista tão sonhada. Bruno nasceu no dia 12 de janeiro e foi presenteado com a divulgação da aprovação do vestibular um dia depois do seu aniversário. O jovem, que atualmente reside em Rio do Campo, é natural de Presidente Getúlio, mas até os 14 anos residiu em Dona Ema, na localidade de Caminho Pinhal. Acompanhe agora uma entrevista exclusiva com o Bruno. Então, eu fui aprovado para o segundo período de medicina da UFSC, né? Medicina diurna da UFSC. Foi tanta correria, sabe? Ontem, quando eu saí, eu estava fazendo prova no Rio Grande do Sul ontem. E eu, quando eu saí, a minha amiga, que também passou, a gente passou, ela estudava comigo em Rio do Sul também. Ela também passou e ela veio me falar, né? Toda feliz, no corre-corre, eu acabei nem olhando. Depois fiquei também sem internet, não tive mais como responder o pessoal aí, mas... Quem me conhece sabe que quando eu era mais novo eu treinei futebol durante um bom tempo, né? Cheguei a jogar até um campeonato catarinense do juvenil, dois na verdade. Então eu acabei vindo para Rio do Campo, eu resido aqui hoje por causa do futebol. Eu vim para cá com 15 anos de idade, aí eu treinei 2 anos, aí nesse meio tempo eu fui para Ibirama, voltei para Rio do Campo, fui para Rio do Sul, vim para Rio do Campo pelo futebol. Em qual clube você? No Atlético de Ibirama, né? Que foi treinado pelo Cleiton e o Kardec. Também abraço para vocês se estiverem assistindo. E o Maurício também, o treinador Maurício. Assim, o sonho começou mesmo a partir do final do ensino médio, no terceiro ano, onde eu realmente decidi estudar, sabe? Assim, que eu ia parar com a carreira do futebol aí, eu ia pendurar a chuteira. E, então foi mais ou menos assim. Quando eu estava acabando o terceirão, então eu decidi parar, né? Agradeço muito a todo o pessoal do futebol e ao futebol em si, porque eu aprendi muito, aprendi disciplina, aprendi a questão de ética, convívio com pessoas, né? Eu morei 2 anos fora de casa, conheci gente de todas as partes do Brasil, e isso foi muito importante na minha construção. Eu vejo isso hoje, analisando, na minha construção de pessoa foi muito importante, não me arrependo, faria tudo de novo. Mas quando chegou o terceiro ano, aí eu botei as coisas na balança, né? Vi. A minha mãe sempre me incentivou muito, principalmente a minha mãe e minha avó também, a leitura, desde pequeno, assim, desde quando comecei a ler as primeiras palavras, eu já estava lá com a minha mãe sempre brinca que eu estava lendo Machado de Assis já, quando eu era pequeno, assim. Eu sempre fui muito incentivado, sabe, por ela. A questão de estudar e, mesmo no futebol, manter o estudo e o futebol, que eu acho, assim, né, muito importante, estudo em qualquer hipótese. E quando eu terminei o terceirão, apareceu a oportunidade de fazer um curso de enfermagem aqui no hospital, aqui no Instituto JK. Aí eu comecei esse curso e foi onde que eu vi, assim, ó, a área da saúde era pra mim, sabe? Então eu decidi, optei pela área da saúde a partir deste curso técnico de enfermagem. Até mandar um parabéns pro pessoal que está se formando, acho que estão se formando agora ou já se formaram, parabéns pra todos aí. E... foi aí que eu decidi, sabe? Eu entrei dentro do hospital, eu consegui ver algumas coisas de ângulos diferentes, que isso é muito importante, e optei pela medicina. Então, foi uma coisa assim que eu realmente me imagino fazendo. A partir daquele momento, eu não me imagino fazendo outra coisa. Tanto é que tive até outras oportunidades de fazer outros cursos, porém, eu insisti na medicina porque eu tinha certeza de que é isso que foi isso, é isso que é pra ser, sabe? Até eu queria aproveitar esse momento para fazer um agradecimento enorme aí para toda a equipe da Energia Rio do Sul, especialmente para o Dirceu Clã, meu amigo, meu pai aí de Rio do Sul aí, que me adotou aí, eu sempre digo que ele me adotou, porque assim, ó, no começo do ano passado, em fevereiro, eu tive a oportunidade de fazer um cursinho lá na Energia, né? Porque você sabe que a medicina ela é concorrida, então exige uma preparação extra e tal. Já tinha saído do ensino médio, eu saí bem, tanto é que quando eu saí do terceiro ano também, teria conseguido passar em odontologia, outros cursos assim, concorridos até, né, digamos assim, mas o que eu queria era medicina, assim, não, então fui pro Energia para continuar me preparando,
cursinho lá muito bom, super indicado, assim, sabe? Faço propaganda mesmo, porque é muito bom. E, então, assim, você sabe, a gente chega no, numa hora que, para um vestibular tão concorrido, você vê que, às vezes, por mais que você tenha se dedicado, ainda não foi o suficiente para aquela vaga, para aquela aprovação. Então, é super importante ter pessoas te apoiando, como aconteceu comigo. Eu fui muito feliz, agradeço a toda a minha família que me apoiou, e ao pessoal, aos professores, todos os professores que eu tive, que não ia ter tempo aí do vídeo para mencionar todos, agradeço a todos do fundo do coração, desde lá do ensino fundamental, do primário, até do ensino médio, cursinho também, gosto muito de todos. E a questão eu acho, fazer uma preparação boa, ela vai 90% de dedicação, de bunda na cadeira e se debruçar em cima dos livros, sabe? Eu não vejo outro caminho, não vejo outro caminho. Durante a semana eu tinha aulas, ano passado as aulas eram à noite, né? Porque daí tem o extensivo e o semi-extensivo. Então, eu tinha aulas em um período, por exemplo, esse ano eu tive aulas de manhã, aí eu acompanhava as aulas, então das 7h30 ao meio-dia, né, tinha aulas. Durante a tarde, esse ano eu ganhei lá um projeto lá do Dirceu, que ele me ajudou demais, né? De monitoria. Então eu acabava estudando e ajudando as outras pessoas que também tinham uma dúvida numa questão ou outra que eu já, né, já tinha estudado um ano, então eu acabava tirando essas dúvidas, que é o processo de monitoria, para quem já conhece sabe como é que funciona. E estudava, então, acabava estudando a tarde inteira. A monitoria era um estudo. E à noite, para quebrar um pouquinho, também ficava estudando. Então eu ficava na energia, assim, ficava no cursinho das 7 e pouco da manhã até as 10h30 da noite, sabe? Praticamente todo dia. Você sempre foi um bom aluno no ensino fundamental e médio? Aí tem que perguntar para os professores aí, né? Mas eu acho que sim. Eu não me considero, nunca me considerei um cara assim, o pestinha da turma, sabe? Claro que a gente, às vezes, tinha um momento da brincadeira e coisa, eu buscava não extrapolar, né? Mas sempre tinha, assim. As minhas notas eram boas, assim, no geral, não tenho do que reclamar de nota, não, sabe? A minha média fechou, acho que alguma coisa, 756 a minha média aritmética, né? A redação foi um 920, não foi, assim, a nota das mais altas, né? Você tem 80 pontos ali, foi uma nota considerada, assim, alta, mas não, pô, né? Não das mais altas. Mas fiquei muito feliz, porque foi, assim, conquistado com dedicação esses 920 pontos. Quando eu saí do terceiro ano, que foi o primeiro Enem que eu fiz, eu tirei 780 na redação, sabe? Aí no segundo ano, 840, e nesse terceiro ano, 920. E o restante das matérias, eu não vou me lembrar direitinho, né, mas foi isso aí. Daí, no geral, então, a gente percebeu, assim, a evolução, sabe? Isso que me deixa muito feliz. Mesmo que eu não tivesse sido aprovado, mas só pelo fato do meu trabalho, meu esforço ter valido a pena na questão de resultado, de ter uma crescente no resultado, já fico muito feliz. Cada prova, o pessoal vem perguntar às vezes, eu sempre digo, cada prova é uma prova, sabe? Talvez o aluno ele tá pensando, eu não passei em tal prova, outra é mais difícil. Só que não é a questão da dificuldade, é a questão de conhecer a prova e se preparar para aquela prova, sabe? Então, se eu for comparar os vestibulares que eu fiz hoje, esse ano, no caso, né? A UFSC que eu já tinha feito um ano, então isso já me ajudou bastante. A questão dos simulados, que eu fazia muito simulado UFSC, sabe? Fiz muitos simulados. O FPR eu nunca tinha feito. Então foi aquela coisa de pegar a prova uma, duas semanas antes, dar uma analisada, estudar, ver como que eles cobravam determinados assuntos. E, mediante isso, tentar fazer o melhor naquele vestibular, porque cada vestibular ele é um pouco diferente, né? O Enem, então, já tinha feito três vezes, duas vezes, aliás, essa é a terceira. A UFSC já tinha feito uma vez, o que me deu, um bônus. Para quem faz a segunda vez, sempre já conhece alguns caminhos da prova, isso eu acho legal. A UFPR não tinha feito, faltou um ponto lá para passar para a segunda fase, né, no caso. Mas o vestibular é muito bom, também aconselho fazer. E a URGS, no caso, né, o FRGS, do Rio Grande do Sul, federal, que eu terminei ontem. Também nunca tinha feito, mas achei uma prova muito boa e super indico a prova também para o pessoal que está prestando aí para, né, para algum curso que queira uma federal, está super indicado a URGS também lá, que é legal. Gostei da prova. Como será o médico Bruno? O médico Bruno, eu penso que vai ser um cara humilde, em primeiro lugar, e uma pessoa que tem um amor enorme à vida, sabe?
porque eu penso que em todas as áreas, não só na medicina, em todas as áreas que você queira estudar hoje, queira estar fazendo, estar praticando, você tem que ter primeiro lugar amor, sabe? Amor à profissão, amor à vida, de qual forma que você cuide dela, né? Não necessariamente você precisa estar tratando diretamente, mas indiretamente. Amor e tentar fazer o meu melhor, sabe? Ser um excelente profissional para que eu possa ajudar muitas pessoas aí. Esse vai ser o médico. Eu tenho a dizer que nunca desistam e que não deixe ninguém dizer que você não vai conseguir. Não deixe ninguém... E que isso, se alguém te disser que vão aparecer pedras no caminho, que você junte elas para construir um castelo. Que você não se abale, porque isso aí... Infelizmente, né? Ou felizmente, não sei. Acho que a gente cresce com isso também. Vai acontecer no caminho, no percurso, mas que não desista. Não desista. Se você é aluno de colégio particular e tem um sonho, vai atrás. Se você é aluno de colégio público e você acha que tem um pouco mais de dificuldade, continue atrás. Não desista. Não olhe a sua dificuldade como uma coisa que vai te barrar. Olhe como uma oportunidade para você subir e você vencer e dizer: eu venci aquilo lá. Aquilo não conseguiu me parar. Eu acho que é isso aí.